Nós vamos ver agora como é que a gente trabalha com as transições, tá? Então, vamos supor aqui no vídeo, ó, tem a passagem entre um vídeo e outro e ela não é percebida no vídeo, né? Ela, por enquanto, é só uma ferramenta de edição. Mas vamos supor que você queira colocar uma divisão entre esses dois vídeos. Você vai clicar nessa opção aqui, que são transições. E aí ele vai mostrar todas as divisões que tem no seu vídeo, né? Então vamos voltar lá para o Clickpin, ó. Vamos supor que você queira colocar uma divisão aqui no neste ponto. Então, primeira coisa, você tem que fazer a divisão, tá? Aí quando você apertar na transição, ele vai mostrar essa divisão aqui, que foi a segunda divisão que você fez lá. Quando você quiser, aqui tem vários tipos de transição, você vai escolher o que te interessa mais. Eu gosto desse cubinho aqui, tá? Então vamos botar a transição em todos os vídeos. Outra coisa que eu acho interessante é você vir aqui, clica o botão da direita, né? Aqui você pode alterar a transição, que é basicamente o que está aqui. Ah, eu gosto de usar bastante esse aqui, que é a duração. Então, o padrão dele é 3 segundos, tá? Eu acho que 1,5 fica melhor, então 1 segundo e meio. E aí você tem que fazer em todos, tá? Todos eles. Se você quiser também, né? Vou cancelar esse aqui, vou deixar um de 1 segundo e meio, outro de 3 segundos, para vocês verem a diferença. Também depende do tamanho do teu vídeo, né? Vídeos pequenos que é bom transição mais rápida. Vamos lá para o Clickpin. Então tá aqui, ó, transição de 1,5, transição de 3 segundos. Vamos ver lá como é que fica no vídeo, ó. Ok? É assim que funciona para você colocar transições.